Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Bom dia, gente maravilhosa! Começando o vídeo assim, ó, cabelo tudo saranhado. Gente, ontem eu comecei o vídeo pra vocês enrolando meu cabelo, né? Enrolando aqui nessa blusa. Porque eu falei pra vocês no vídeo aí lá da roça, o dia que eu tava na roça, que eu ia ensinar vocês como eu enrolo meu cabelo naturalmente, sem calor, sem chapinha, sem secador, sem babyliss, sem nada de calor, né? E aí eu mostrei enrolando meu cabelo, vocês viram como que é fácil, né? Deu só uma umedecida com a escova nas pontas, acho que deu pra ver bem pra vocês. E hoje é o dia seguinte e eu vim desenrolar com vocês. Ele tem dia que fica mais arrumadinho assim, ó, e tem dia que fica todo, sai quase todo. Depende muito do dia, se eu mexi muito à noite, enfim. Aí aqui por cima tá meio assim, mas eu dei uma passada assim na mão assim, né? Pra vocês não se assustarem também. Então agora vamos tirar aqui. Pra tirar tem que ter cuidado, não pode ir puxando uma vez, porque às vezes enrosca aqui, ó, sabe? Mas vamos tirar pra ver o que que deu. Aí, ó, tem que ir fazendo assim. Aí vou falar pra vocês como que eu prefiro. Tipo assim, por que que eu usei essa blusa? Mas antes vamos mostrar o resultado. Tem dia, gente, fica feio, sabe? Confesso pra vocês. Pus um travesseiro aqui que eu tô de pijama ainda. Mas tem dia que fica bem feio, tem dia que fica mais desmilinguido e tem dia que fica bonito. Vai dar sorte que você tiver aí no dia. E hoje, ó, ficou bonito. Vou soltar melhor pra vocês verem. Ó, arrumar aqui. Não penteei o cabelo, tá bom? Pode pentear também. Depende da pessoa do cabelo também, depende muito do que você gosta, do que cada um gosta. Ó, eu vou soltando assim. Ai, embaraçado, tem lugar. Aí dói. Gente, dá pra acreditar que isso aqui foi feito... Tô olhando aqui porque eu tenho um espelho. Isso aqui foi feito sem babyliss, sem chapinha, sem nada de calor. Olha esses cachinhos, gente. Coisa maravilhosa, bonitinha. Eu descobri isso aqui, tem tempo isso aqui, tem... Deve ter mais de um ano já que eu sei esse truque. Aí eu vi as meninas enrolando assim. Vi na internet, não lembro mais onde, senão daria os créditos aqui, mas eu não lembro. Mas eu adaptei um novo jeito pra mim. Porque eu cheguei a fazer assim no sutiã, e no sutiã fica muito apertado. Como meu cabelo é liso aqui, né, que eu uso progressiva, fica um cacho muito fake. Se eu deixar muito apertadinho, o cacho fica muito apertado. Então eu gosto dos cachos mais abertos assim, que fica mais natural. Aí, colocando uma blusa de alça mais larga assim, dá esse efeito, entendeu? Dá esse efeito de ficar mais largo os cachos. Então no sutiã eu não gosto e também eu adaptei esse jeito de pôr só pra um lado. Dá mais certo isso com o cabelo mais longo, né? De médio a longo. Aí como o meu é bem longo, dá. Aí eu adaptei esse jeito que é pôr tudo de um lado e fazer numa blusa, não no sutiã. Por que tudo de um lado? Porque eu já fiz e às vezes bem raro eu faço... De lado diferente, os cachos ficam diferentes, sabe? De um lado fica mais pra baixo, assim, mais esticado. E do outro lado fica mais encolhidinho. Então eu prefiro fazer desse jeito que eu fiz. E se você quiser fazer num sutiã também, ou numa blusa de alcinha, tipo essa alcinha aqui, ó. Peguei até pra mostrar pra vocês, que é um pijama. Ele vai ficar mais fechadinho, mais apertadinho. Eu não gosto, eu prefiro com blusas assim mais largas. Entendeu? Até blusa de manga mesmo dá pra fazer. Deixa eu pegar uma ali pra vocês verem. Vamos supor, essa blusa aqui é de manga. Mas na hora que você vestir, você pode fazer assim, ó. E enrolar o cabelo aqui. Vai ficar bom também, vai ficar como se a manga fosse assim, ó. Mais larga, tá bom? Eu faço com quase qualquer roupa que eu tô. Não faço com blusinhas fininhas demais. Enfim, gente, eu amo os cachinhos, o jeito que eu faço. E por que que eu uso progressivo, então, se eu gosto dos cachinhos? Mas a progressiva é pra alisar aqui, ó, onde meu cabelo é mais ondulado. Na verdade, pra alisar o cabelo inteiro. Eu gosto pra alisar o cabelo inteiro, que aí a hora que eu tô com pressa, eu lavo, tá tudo liso e pronto, acabou. Mas aí, quando eu vou sair no outro dia, de noite, eu coloco pra enrolar as pontinhas assim. Tem vez que eu coloco, tem vez que não, né? Vocês veem aí nos vídeos. Enfim, eu uso a progressiva porque eu tenho essa opção do cabelo lisinho e do cabelo ondulado assim. Porque a progressiva não dá um ar de cabelo lambido, é um liso artificial.
É isso que eu mais gosto nela. E dá esse ar de natural, assim, esse liso natural. Até porque meu cabelo é quase liso, né? Mas a parte que ele é ondulado, que eu não gosto aqui, assim, ó, não fica ondulada. Aí eu ondulo só onde eu quero. O que vocês acharam? Vão fazer? Vão aderir? Gente, se vocês aderirem, não esquece de me marcar lá no Instagram. Ou se não, me contar aqui também. Se você não tiver Instagram, pelo menos me conte aqui se você fez e o que, que você achou. E pra quem quiser adquirir a progressiva, vou deixar o link aí na descrição. Sempre deixei pra vocês. Tá? E ela tá com promoção. Qualquer momento pode sair da promoção. Enfim, se você tiver interesse. E agora, vamos acompanhar aqui mais algumas coisinhas com a gente. Vou fazer uma makezinha. Por isso vocês estão vendo essa baguncinha aqui, ó. São minhas makes. E mostro pra vocês o que mais que a gente for fazer por hoje, tá bom? It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Bom, gente, chegamos aqui, né, amor? Viemos do supermercado porque acabamos tudo lá em casa. Aí vamos comprar algumas coisas, né? É. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what. Pegamos abacate aqui, gente. Na área de pegando. Oi. Pegando laranja aqui. E a moça conhece nós. É. A moça do caixa. Thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut. Agora eu vou pegar cebola, lá em casa acabou. E o Fabiano vai pegar tomate pra ele. Escolher algumas aqui. Nara vai pegar um requeijão aqui agora. Qual que é bom? Não sei. Nem eu. Eu uso só uma vez ou outra, né? Mas é caro, hein? Olha. Esse que deve ser bom. Esse light aqui? Não, esse. Por causa do preço, mas preço não é tudo. É. Por isso só quer dizer que é marca, talvez. Esse aqui é light também. Esse é cremoso. Deve ser esse preço aqui, né? Porto Alegre. Vai pegar, viu, Mó, Maia? Não, vou pegar qualquer um, né? Esse aqui é muito fino. Ó, pega a malha. Cadê? Tá vendo? Ah. Se tiver mais grosso, né? Ai, tem um grossão aqui, ó.
Gente, estamos em casa. Coloquei todas as coisas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Sacou? Rasgou o saco de laranja. Eu vou tirar daqui. Vou mostrar. Compramos laranja. Ó, eu peguei também duas mexericas que eu vi lá. Aí me deu vontade de chupar. Me conta como vocês chamam isso aqui, gente. Mexerica, tangerina. Tem outro nome também, bergamota, se não me engano. Me conta como eu costumo chamar aí na sua cidade. Aqui batata, batatinha, comprei também. Vou colocar aqui porque a mesa tá muito cheia. Comprei esse milho aqui, ó, que eu vi lá, eu cortei assim, parece que ele é bem macio. Vou tirar a prova hoje, vou fazer uma receitinha bem legal. Comprei um abacate, que o Fabiano gosta. Um macarrão, vou fazer receita de macarrão minha. Lembra que uma vez eu fiz? Quem acompanha aqui há mais tempo, eu fiz, aí vou... ver aquele vídeo de novo e lembrar como que eu fiz. Lembrar não, né? Ver o vídeo. Banana, comprei uma penca madura e outra verde. Enquanto eu como uma, a outra madurece. Cenouras, alface roxa, maracujá, abacaxi. Comprei isso aqui, ó, que eu acho que é desse aqui que minha tia Badia usa. Não lembro direito. É, minha tia que mora lá no Beraba. Eu lembro que ela tava usando um e tira muito fácil o... tipo aquele amarelo, não é amarelo? Aquela cor escura que fica nos alumínio, pra ver se sai. Aqui é tomate, que o Fabiano pegou, aqui é alho, aqui é o requeijão, pra usar no macarrão agora. E aqui, ó, é 2 kg de coxa, aquelas coxas grandonas, sobrecoxa que chama, né? Coxa sobrecoxa. Aí, vou fazer na air fryer hoje. Vou colocar pra fazer, porque eu acho que vai demorar a assar. Presunto, mussarela... cebola, ó. E esse coisa aqui que eu gostei bastante do pequenininho, né? Comprei o pequeno pra experimentar. Lembro que eu comprei na compra do mês e já acabou. E agora eu peguei o grandão. E foram essas coisas. Coloquei algumas aqui. E agora eu vou começar a fazer o almoço. Já é 14h. Hoje é domingo, gente. Esse vídeo tá indo pra vocês amanhã. Na segunda. Gente, primeiro de tudo aqui eu vou fazer molho de tomate. Tá precisando. Agora eu tô tentando adaptar só com molho caseiro mesmo. O tomate já tá lavado, só que tem um lugar meio feio. Vou cortar. Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. 1, 2, 3, keep it going, last forever. All blacked out and flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flame. No, I don't care about the heartache and pain, just don't. Temperar as coxas aqui agora. Deixar um pouquinho, né, antes de assar. Porque senão é perigoso não pegar, porque ela é grandona, né? Ai, deixa eu ver se eu posso rasgar. Tem que cortar. Pages are turning under the clouds. Got used to the hiding. Now you're feeding the doubt. Let me show you the silver lining. How to tame them and then to ride them. Cause you weren't meant to be caught counting days. That's not your place. Shout at the night, rage at the lies. Don't let the fear control what's deep within. Agora vou começar a fazer as coisinhas aqui, preparar para fazer o macarrão. Vou picar a cebola aqui dentro,
do triturador pra mim fritar ela ali. Aí no dia eu usei, na primeira vez que eu fiz uma vez só, eu acho. Ou foi duas? Acho que foi uma. Aí eu usei molho de tomate industrializado, né? Aí como eu já tô fazendo o meu molho de tomate ali, eu só vou fritar a cebola, colocar o molho de tomate, colocar milho e depois colocar, né, o macarrão e pôr o molho por cima e tudo mais. Então já tá bem adiantado o molho. Aqui eu tô picando a cebola menor assim pra ser mais rápido pra triturar. Não sei se eu vou usar tudo, né, que tem bastante. Mas qualquer coisa depois eu uso em alguma outra coisa. Olha só como já tá o molho de tomate. Bem bonito, né? Bem vermelhinho. Nem parece que é aquele molho clarinho quando a gente bate. Aí aqui eu coloquei gordura. Até amarelou a panela ali, que esquentou demais. Aí vamos pôr cebola. Acho que eu vou pôr tudo. Ó, coloquei tudo. E tá fritando aqui. Depois vou vir com o molho e com o milho. Deixar ferver mais um pouco. Se bem que nem precisa ferver, né? O molho já tá fervido. E depois coloco no macarrão. Agora então vamos preparar o macarrão aqui. Eu faço com recheio de presunto, mussarela, requeijão. Fica bem cremoso, sabe? Olha que gênia, abriu o saco muito rápido e rasgou tudo. Ó, vou colocar aqui os ninhos. Os ninhos de passarinho. Só que não sei quantos que eu faço. Acho que eu vou fazer só a quantidade que couber aqui mesmo. Gosto de fazer os mais cheinhos, sabe? Fica mais bonitinho. Assim, ó, que lindinho. Vou virar isso aqui. Aí eu vou jogar um que tá esfarelado aqui. Porque senão, depois tem que fazer separado. Vou pôr um salzinho aqui assim no macarrão, porque... Não tem como, né? De outro jeito. Na verdade tem, que eu coloquei no molho. Mas pra ficar mais temperado, tô colocando assim. E aí, depois, com o molho vai temperar melhor. Ó, agora eu vou colocar presunto e mussarela. Aí eu faço rolinho deles. Vou cortando e colocando aqui dentro. Sem segredo nenhum, é super fácil. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Agora, pra finalizar, vou colocar o molho, ó. Tem bastante cebola e milho. Aí, colocar... Eu acho que vai faltar molho, mas aí, como já tem pronto ali, eu coloco, né, dos lados. E depois vai pro forno. Aí, eu vou colocar aqui na tela quantos minutos gastou no forno, tá? Que eu não lembro mais. Eu nem sei se eu marquei no outro vídeo. Então, eu vou marcar nesse pra me colocar pra vocês. Vou colocar mais molho, porque ficou fervendo bastante tempo. Aí não deu muito molho. Ó, que é bom ficar bem molhadinho, tá? Porque senão não cozinha. Precisa do molho pra cozinhar. Nossa, acho que o molho vai ser só pra fazer esse macarrão. Ó, vou colocar mais esse. Mas sobrou um pouco ali que depois dá pra eu fazer mais alguma coisa. Mas não hoje, né? Vou guardar. É, eu acho que esse tanto dá. Não ficou pouco, não. Tá chovendo, gente. Chuviscando com o sol. Acho legal quando chove sol. Chove e tem sol. Se eu não estiver esquecendo alguma coisa, não sou eu, né? Tô esquecendo o mais importante pra ele ficar cremoso, que é o requeijão. Que lerdeza. Tem que colocar uma pelota aqui por cima. Vocês lembraram aí? Quando eu não tava... quando eu não mostrei, né? Colocando. Esse aqui, ó, é mais mole do que o outro que eu usei da outra vez. Mas espero que dê certo. O outro não escorria assim, não, ó. Bom saber. O outro é daquele de vidro. Ver esses copos aqui, ó. Não lembro a marca, mas é daquele ali.
disco de vidro que eu conheço é só esse. Não vai ficar bonito não, né? Mas tudo bem. O importante é ficar gostoso. Eu vou colocar tudo, porque aqui em casa a gente não usa muito requeijão nas coisas, não. Então, se eu guardar, é perigoso perder. E não vai ficar ruim se eu colocar bastante, né? I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help. All I'm asking for is just some space and some time. Then I'll be alright. I've been having thoughts in my mind. Agora eu vou colocar as coxas pra assar aqui na air fryer. Tá meio sujinho, nem sei se vai dar pra ver, mas é só um sujinho que hoje cedo eu assei biscoito e não limpei. Ó, tava de molho até agora. Vamos ver se vai ficar bem temperada, né? Nunca fiz essa coxa grandona. Ou já, uma vez, se não me engano, no forno. Coloquei limão e temperinho. Agora bora colocar a sal. Vamos ver quanto tempo vai demorar aqui. Eu já vou pôr logo 20 minutos e vou ir olhando. A outra mão aqui. Gente, ó, ficou pronto. Ó, o macarrão, como ficou. Desceu todo o requeijão. Ó. Oh, tá saindo alguns pouquinhos aqui, sabe? Ai, tem que segurar. Tá deslizando em cima desse negócio. Vou tirar só pra vocês verem mesmo, ó. Ficou bem cozidinho. E ficou meia hora, tá? Meia hora no forno em 230 graus. Mas aí, se você for fazer, não segue o meu tempo. Tem que ir olhando. É só papar um garfo assim no macarrão que dá pra saber se tá cozido ou não. Aqui, fiz saladinha de alface roxa, limão e sal. E a coxa tá assadinha aqui. Eu sei que tem gente que tira essa pele aqui, né? Só que o Fabiano gosta de comer, ó. Ficou bem branca aqui por baixo. Aí, do outro lado que não tem pele, fica bem douradinho. Quer ver? Olha, mas aí eu deixo a pele, né, porque aí come, eu não gosto não. E ficou assim, bem bonitinha. E eu já experimentei um pedacinho, tá bem saborosa. O macarrão ainda não experimentei, depois eu conto pra vocês o que eu achei. E aí não pode faltar o arroz, né, que tá o arroz que eu fiz aqui agora também. E fiz um suco também, que é de acerola. Coloquei bastante gelo, porque tá bem calor. Agora vamos comer. Gente, me queijo. Vamos espremer, papai? Um, dois, três e já. Deixa eu espremer. Não! Vamos espremer no meu ombro. Já é dia seguinte e eu vim contar pra vocês como ficou ruim o macarrão. Ficou péssimo. Tanto que hoje vai ter macarrão de novo. Quer dizer, ainda tem, né? Qualquer dia, não. Dá como comer tudo da vez. É, mas gente, ficou muito bom. Mais que esteja muito bom demais, mas não tem como, não. Mas você gostou, amor? Gostei demais. Você não vai fuzir, eu vou te esmagar. Deita aqui. E hoje de manhã, já é de manhã agora, né, de segunda-feira, que vocês vão estar vendo esse vídeo. E a gente já levantou daquele jeito, editando o vídeo. Aí a coxa, as coxas, né, também ficou boa, ficou bem temperadinha. Falta um pouquinho de tempero mais por dentro, mas eu vou fazer hoje de novo. E eu já furei a todinha. Ah, é, o Fabiano temperou de novo, temperou hoje pra mim. Enfim, essa bateção, ó, aguardem o próximo vídeo. Nem se tem como fazer suspense, que vocês já sabem o que é, né? E ontem, o que a gente fez mais? A gente foi passear com a Tiffany, voltou, deu banho na Tiffany. Não jantamos, gente, porque nós tínhamos jantado 4 horas da tarde. Aí, Fabiano... E eu deitei e eu pensei assim, eu vou deitar. Depois você levanta. Depois eu levanto pra comer. E, levantei, eu comi. Realmente. Hoje de manhã. E eu tomei leite e comi pão de queijo de frigideira, então nem jantei. Mas engraçado que eu não acordei com fome. Mas é que nós comemos muito tarde, realmente. E aí, por isso nem gravei mais nada pra vocês, que não fez nada demais. E também tudo forte, né? Coisa forte. O macarrão ficou em ovo forte, porque tem presunto, mussarela e tem aquele negócio, como que é? Requeijão. Requeijão. Mas requeijão nem é forte. E o frango também foi um pedação. Então, muita carne. Então, nós tínhamos muita energia. E espero que vocês tenham gostado aí do nosso almocinho de domingo especial pra nós dois. E fora que a minha barriga também já tem gordura já, né? Então... já aguenta alguns dias já, né? Sem comer. Se é bobo. Mas é isso, gente. Não esquece do joinha. Se inscreve aqui se você for novo ou nova. E beijo, até amanhã. Beijo doce, tchau. Ah, que maravilha! Você assistiu o vídeo até o final. Muito obrigada! Tem mais duas opções aqui, caso você queira assistir também. Ah, e se você se inscrever nessa bolinha e ativar o sininho, você recebe notificações de vídeos novos todos os dias aqui no canal, hein?